candidato Luiz Eduardo da Silva Freitas, do 6º ano, Escola Municipal Gilberto Carvalho, auxiliar Marilda Leal dos Santos Matarim, professora Tânia Cardini R. da Silva, dois cegos briguentos, de Ricardo Azevedo. Os dois eram cegos. Um chamava Chico e o outro João. O primeiro era cantador e tocava viola. O segundo acompanhava no tambor, no pandeiro e no chocalho. Todos os dias, os dois iam para a praça perto da igreja, sentavam na calçada e tocavam para ver se ganhavam os molinhos. Todos os dias, os dois brigavam. Ô Chico, vê se canta direito, mano. Vai dar pra você desafinado? Desafinado é você, não consegue nem entrar no ritmo. Certo o tom dessa maldita viola, desgramado. Eita, tamborzinho abocado. Cala a boca, ô bocoré de mola. Bocoré é a tua mãe, ô cego azarento. Até que um dia, o sujeito que estava com a senhora de resolveu brincar com os meninos. Chegou perto de Deus e disse: olha, gostei muito da música. Estou deixando esses inchais com você, mas é pra dividir entre os dois, viu? Falou. Mas não deixou nenhum dinheiro com dinheiro. Quando a música acabou, o que cantava falou: ô João, passa pra cá metade dos inchais que você deu pra gente. O outro ficou surpreso. Que isso, Chico? O moço deu dinheiro foi você, ué. O cantador não gostou. Deixa de ser besta, me passa logo essa grana. Mas o cego de nome Chico já se resolve. Pensa coisa nenhuma. Tá me estranhando, safado? Tá querendo me passar a perna? E o outro: passar a perna? Eu? Não sei, tô mentindo pra ficar com o dinheiro todo. Até que o mesmo sujeito continuava por ali, gritou: não! Cuidado! Para! Com a faca não! Chico pensou que João estivesse puxando uma faca pra ele. João pensou a mesma coisa. Os dois deram um salto, um pro lado e outro pro outro. E saíram correndo, tropeçando, capengando e gritando: socorro! Dizem que o escapou até hoje.